Olá meninas, mais uma maquiagem linda numa linda modelos. Eu começo passando um primer no olho dela, porque ela tem o olho bem oleoso, então você quer que a maquiagem fique por mais tempo, então a gente bota um primer e isso vai dar uma boa base para o olho. Feito isso, eu vou colocar um tom pêssego em todo o olho dela, só para começar um pouco a cor. Agora eu escolho uma cor de laranja mais forte e coloco ela no meio. E agora eu escolho um tom avermelhado e coloco ele do lado de fora. Eu não me preocupo muito nesse momento de estar esfumaçando, só de estar colocando as cores e com o um pincel limpo eu esfumaço, nunca com o mesmo pincel que você está usando a cor. E eu continuo adicionando e tirando cor, adicionando e tirando cor, até conseguir a intensidade que eu quero no olho dela. Agora eu adiciono um pouquinho de um laranja que tem um glitter. Feito isso, eu vou adicionar agora uma sombra perolada, bem cintilante, no meio do olho, para abrir o olho dela e afastar também, porque como vocês podem ver, ela tem os olhos próximos um do outro, então eu quero que eles se distanciem um pouco. E agora eu vou aplicar aquele mesmo tom avermelhado embaixo do olho, bem próximo da raiz dos olhos. Feito isso, eu vou pegar um pouco de sombra preta. E vou estar aplicando essa sombra preta bem próxima da linha de onde nascem os cílios dela, quase como se fosse um delineador, mas bem esfumaçado. E eu faço a mesma coisa na parte de baixo também, bem de leve. Feito isso, eu só vou botar um pouquinho de sombra marrom nas sobrancelhas dela, só para dar uma modelada e uma definição. E nunca esqueça de escovar elas para cima. Agora a mascara. Aplique pelo menos umas duas, três camadas de mascara para que os cílios fiquem bem evidentes e chamem bastante atenção. Voilà, linda! Agora para as bochechas eu vou aplicar um pouquinho de um blush meio alaranjado, só para continuar com a mesma temática dos olhos que estão bem quentes. E agora que a mascara secou, eu vou botar um lápis de olho cor de pele nela para fazer com que os olhos fiquem maiores ainda. Para a boca, eu vou estar só usando um lápis de contorno boca da cor nude, o mais próximo da cor da boca dela possível, e por cima um outro gloss nude, porque como os olhos estão chamando bastante atenção, eu não quero que a boca também grite, e ela tem uma boca linda, tem os lábios super cheios, então eu não quero que os lábios apaguem os olhos. E esse é o look finalizado, fica lindo em morenas e pessoas com olhos marrons, porque traz ainda mais os tons quentes que tem nos olhos marrons. Muito obrigada por assistirem.